tal? Passado. Sim, foi uma prova verdadeiramente uma baja a sério. Muitos quilómetros, todo tipo de pisos, apanhamos chuva torrencial, calor, pedra, piso escorregadio, piso com muita tração. Acho que a escuderia está de parabéns. Deve ter sido uma odisseia para eles ter a prova anulada daquela maneira a semana passada e agora fazer uma prova só com uma semana de diferença. Mas acho que a corrida teve muito gira, eu tive altos e baixos, houve partes que andei muito bem, outras partes que andei menos bem, mas estou contente, andei melhor que em Góis e o saldo é positivo. Parabéns. Obrigado.